semana em homenagem ao Dia dos Pais tem que ter Acampai. É o acampamento de pais e filhos da Única Master que em 2019 contou com a programação bastante diversificada. Os papais e seus filhos foram recebidos no Sertão Bonito para uma noite inesquecível, com música, dança, reflexão e muita alegria. Para não perder o costume, todos foram montar as suas barracas para uma noite inesquecível. Dia amanhecendo e os acampantes despertaram para curtirem um dia de diversão na piscina após o café da manhã. E que café! Dia dos Pais que se preze é no Acampai.